A Rafaela, não sei se o Van lhe passou, mas eu consegui habilitar com ele já a prescrição padrão para o protocolo de AVE, no caso de AVC, Ótimo. já com todos os exames, com todos as medicações no caso, o isquêmico, né? E com a opção de você só no hemorrágico alterar, mas Sim. a princípio, que é o que teria pressão mais recheada, no caso, né? E aí, só é lá na hora da pressão, clicar com o botão direito, pressão protocolo, aí já vai ter lá a opção. É a primeira, que é com AVE, aí tá lá à disposição. Aí Ótimo. a pessoa só faz retirar o que ele já tiver feito, mas tem lá o pacotão básico, já sai pronto. Ótimo, excelente, excelente. Muito bom. Já facilita muita coisa. Exatamente. Ganhamos tempo. Ganhamos tempo, exatamente. E é menos provável do cara esquecer o scan de carótidas ou esquecer a avaliação da Isso. fono, entendeu? Isso. Aí não tem essa possibilidade de ficar reduzida. Excelente. Muito bom. Não, como é, Rodrigo? Aqui você sabe. Poxa, nossa, é uma aula que a gente vai dar agora. Manda, mas tô tentando conseguir aqui. Aí, rapaz. Sim, onde? Aí, onde? Boa noite, pessoal. Quem tiver com o microfone aberto, poderia fechar, por favor? A analogia é AVC agudo. De AVC.
Laís, eu vou ter que realmente me desconectar agora, mas aí eu vou deixar você aí na mediação, você faz a apresentação, acho que já está quase na hora, nós daqueles 10 minutinhos, você apresenta aí, Rafaela faz a mediação no final, e só lembrando que o nosso coordenador, Rodrigo Cabral, infelizmente não pôde estar presente por compromisso também. Rafaela, muito obrigado aí pela sua disposição, uma boa apresentação aí, uma boa discussão para todo mundo, ok? Obrigada, Silas. Joia, Silas. Rafa, quer começar? Podemos começar. Então, Rafaela, pessoal, ela é neurologista lá do Santa, fez residência no Santa Marcelina de Neuro e é neurologista lá do Hospital Primavera. Hoje ela vai falar um pouco para a gente sobre a avaliação e o manejo do AVC agudo para a gente lá da emergência. Tudo seu, Rafa. Isso aí. Então, boa noite para todo mundo, quem não me conhece, né, sou Rafaela, tá certo? Tem um ano, mais ou menos, que eu tô nos plantões da neurologia lá no Hospital Primavera, já conseguimos ver alguns casos, já tratamos alguns pacientes com AVC agudo, mas vira e mexe ainda tem muitas dúvidas em relação ao que fazer nesses pacientes quando eles chegam no pronto-socorro. Então, hoje a aula, assim, o AVC é um mundo. Então, hoje a aula está basicamente focada nos cuidados iniciais do paciente que chega na unidade de emergência. Então, isso aqui é o que o clínico tem que saber, tá? Então, é uma avaliação inicial. Então, vamos lá. Vou começar aqui com um caso clínicozinho, tá? É um homem de 62 anos, que não tem nenhuma comorbidade. Ele teve uma perda de consciência no seu banheiro. Ele foi encontrado pelo filho por conta do barulho e ele encontrou o paciente no chão sem conseguir falar e sem conseguir movimentar o lado direito do seu corpo. Foi acionado o serviço de emergência, a ambulância chegou, foi feito o primeiro atendimento e já na avaliação extra-hospitalar foi visto que o paciente tinha uma hipertensão, uma PA de 180 por 100 e foi constatado que ele tinha um pulso irregular. Já no hospital, o paciente começou a ter uma flutuação do nível de alerta, ora ele respondia aos comandos, ora não respondia. Tinha o desvio do olhar conjugado para a esquerda e tinha um déficit de campo visual à direita, além de uma afasia global, ou seja, uma afasia motora e sensitiva. Não falava e não compreendia o que estava sendo falado. Além de uma hemiplegia direita, uma hipoestesia grave. A pontuação do NAEDS dele era 22. A partir desse caso, a gente vai conseguir ver mais para frente o que, é que aconteceu com esse paciente com essas informações que eu vou dar para vocês. Então, introduzindo, né? O AVC, ela é a segunda causa de morte no mundo. Isso já está constatado pela OMS. Então, por isso que existe uma linha de frente bem importante na gente tratar essa doença que é tão incapacitante. A avaliação do paciente com AVC na emergência, ela precisa ter um único... A gente precisa focar no tempo desse paciente, porque é o que a gente tem para fazer nesses pacientes que chegam, tem medicação para fazer nos pacientes que chegam com determinado tempo no serviço de emergência. A gente pode tentar a recanalização e a reperfusão, a gente tem que estar de olho na rede de colaterais desse paciente, que é o que pode manter o fluxo sanguíneo em determinados casos, e prevenir injúria cerebral secundária. E, por isso, a gente tem as terapias de reperfusão que estão disponíveis hoje em dia e devemos fazer o tratamento de suporte agudo. Entretanto, mesmo nos Estados Unidos e na Europa, pouquíssimas pessoas são candidatas a receber esse tratamento de reperfusão. Muitas vezes por falta de informação da população e também por falta de orientação dos médicos emergencistas. Então, são serviços que são terapias que são subutilizadas ainda hoje, tanto nos Estados Unidos e mais ainda aqui no Brasil. O atendimento inicial do paciente com AVC, ele muda completamente o prognóstico do paciente. Então, a avaliação rápida e o tratamento adequado desses pacientes é o que vai determinar o quanto de sequela que esse paciente vai ficar. Então, a estabilização clínica inicial e os sinais vitais é super importante na hora que esse paciente chega no serviço de emergência e, mais uma vez, tempo é determinante para o resultado que a gente vai ter. Então, quanto mais tempo passa em que o paciente não recebe tratamento, mais sequela ele vai ter. E cada 30 minutos que a gente perde de tempo de terapia significa 10% de redução do desfecho inicial que esse paciente poderia ter. Mais uma vez, manejo, o tempo é cérebro, tá certo? A gente sabe que a cada minuto que a gente deixa o AVC passar, são perdidos cerca de 2 milhões de neurônios. Então, a pergunta inicial que tem que ser feita para esse paciente que chega com déficit neurológico agudo no serviço de emergência é: quando o paciente foi visto bem pela última vez? Porque a partir disso é que a gente vai conseguir indicar certos tipos de terapia para esse paciente.
Então, inicialmente, a gente precisa estar familiarizado com a escala do NIAID. Então, quem não sabe o que é o NIAID é uma escala que consiste em 15 itens que a gente avalia o paciente. Não chega a ser um exame neurológico, mas usa boa parte do exame neurológico, em que a gente vai avaliar nível de consciência do paciente, nível de consciência, nível de alerta, se o paciente tem paralisia facial, se tem hemiparesia, braço, perna, do lado direito, lado esquerdo, alteração de sensibilidade, alteração de ataxia, alteração cerebelar, parte de linguagem, se tem disartria e se ele tem negligência. Então, para quem tiver interesse, eu até deixei o linkzinho aqui, existe um programa da AHA que eles disponibilizam fazer um curso de NIAID, que é de graça pela internet, em que você vai vendo alguns pacientes e vai pontuando para você aprender a lidar com essa escala. Então, essa escala ela pontua de 0 a 42, sendo que 0 é sem déficit nenhum e 42 seria o pior déficit do paciente. O que a gente precisa ver assim que o paciente chega na unidade de emergência? Principalmente a glicemia e a pressão. A glicemia, ela é a única coisa que a AHA, que é a American Heart Association, ela recomenda que seja feita de exame antes da infusão do trombolítico. Então, não precisa esperar nenhum tipo de exame laboratorial, exceto em casos especiais, que a gente vai comentar depois, mas a glicemia é a única coisa que a gente precisa, porque a glicose, a hipoglicemia, ela é um stroke mimics, ela é uma causa que pode ser uma mímica de um evento cerebrovascular agudo. E a pressão, no caso do paciente ser candidato à terapia de reperfusão, principalmente trombolítico, químico, ela seria decisiva para o início ou não. A história médica do paciente, então saber as comorbidades que o paciente tem, se foi submetido a algum tipo de procedimento nos últimos dias, sempre tentando buscar contraindicações à terapia trombolítica, que é o que a gente tem que ter em mente. E esse paciente ele deve ser levado imediatamente à tomografia, com ou sem angiotomografia. O que vai determinar se vai ser feito a angio é se existe suspeita de oclusão de um grande vaso proximal que possa levar esse paciente para a trombectomia, ou seja, para a gente fazer a retirada do coágulo. História clínica do paciente, a gente sempre tem que pesquisar, como eu falei, tanto contraindicações para terapia trombolítica ou, na verdade, outros diagnósticos diferenciais, como, por exemplo, síncope, hipoglicemia, uso de substâncias psicoativas, sintomas conversivos, infecções sistêmicas. Então, o exame físico do paciente vai ser super importante para a gente saber se é ou não um AVC. Então, todo paciente que chega com déficit neurológico agudo, a gente tem que procurar outras causas, uma avaliação que tem que ser feita rápida, de maneira objetiva, mas que a gente tem que pensar também que pode ser um evento cerebrovascular agudo, tendo em vista que essa é a segunda causa de morte no mundo. O exame neurológico consiste num déficit focal agudo, né, que acontece, e esse paciente pode estar caracterizado por uma hemiparesia, uma alteração da fala, uma disartria. A gente tem três preditores que indicam que aquele déficit, ele sim pode ser decorrente de um evento cerebrovascular agudo, que são a paralisia facial, principalmente de origem central, ou seja, somente o terço inferior da face, se o paciente tem queda ou fraqueza no braço na hora da gente fazer as manobras de sensibilização, né, na hora de pedir para os pacientes ficarem com os braços estendidos, se ele tem queda do braço, então isso é algo para a gente pensar também no AVC. E se tem disartria e afasia, porque poucas doenças dão esses sintomas de uma maneira tão aguda quanto um evento vascular. Voltando ao NIAID, o exame físico-neurológico, o que a gente tem que procurar? Principalmente déficits incapacitantes que façam com que o paciente seja candidato à terapia de reperfusão. Então, pacientes que têm hemianopsia completa já pontuam de cara 2 NIAID. A afasia severa, também um déficit de linguagem importante, já pontua 2 de cara. Negligência já pontua 1, que é o item 11. Fraqueza sem sustentação à gravidade, que aí a gente faz as provas deficitárias, também já pontua pelo menos 2. E NIAID maior do que 4. Esses já são indicações para a gente indicar terapia trombolítica para esses pacientes. Então, pacientes que têm esses déficits, eles já são de cara candidatos à terapia trombolítica, desde que não haja contraindicações. Então, antigamente se achava que apenas pacientes com NIAID maior do que 4 eram, maior ou igual a 4, eram candidatos a essa terapia. Só que mesmo NIAIDs mais baixos, mas com déficits neurológicos que são incapacitantes, a gente também pode lançar a mão da terapia na ausência de contraindicações.
Então, a avaliação desse paciente. A gente deve tentar administrar o alteplase endovenoso em até uma hora de admissão. Então, a gente tem que ter metas para esses pacientes, conforme o último guideline da AHA. Então, as metas são, a gente tem uma avaliação médica inicial em 10 minutos, notificar o neurologista em até 15 minutos da admissão do paciente, realizar a tomografia de crânio em 20 minutos da admissão hospitalar, e essa interpretação da imagem por um radiologista deve ser feita em até 45 minutos da admissão. Isso tudo para que a gente consiga infundir o RTPA endovenoso em até uma hora da admissão, que é o que a gente sabe que melhora o desfecho, como eu já comentei no início da aula. A imagem do paciente. Por que é tão importante a gente fazer? A tomografia é o exame de escolha, porque é um exame de fácil acesso. Serve principalmente para a gente excluir sangramentos, ou seja, um AVC hemorrágico, no caso do acidente vascular. A gente precisa ter alteração na tomografia? Não. Um AVC que é agudo, que chega com poucas horas e que é candidato à terapia trombolítica, a gente não vai encontrar alteração de imagem tão importante. A gente pode ter já alguns indícios de apagamento de sulcos em algumas regiões, mas eles são mais para a gente excluir sangramentos e, no caso da angiotomografia, para a gente avaliar se teve a oclusão de grande vaso proximal, como é o dessa figura aqui, que faça a gente indicar a terapia trombolítica, porque a gente sabe que nesses casos o RTPA ele não consegue ser tão legal na hora de fazer a reperfusão. Ele não tem uma ação tão boa e, nesse caso, a gente tem que lançar a mão mesmo da terapia a trombectomia junto da trombólise. E aí, ainda na radiologia, a gente tem esse score de aspects, que ele foi criado para a gente conseguir identificar os pacientes com alteração na tomografia, na admissão, e que podem ser candidatos à terapia trombolítica. Então, esse score aspects, ele leva em conta 10 locais em dois cortes axiais na tomografia, em que a gente vai avaliar essas regiões do cérebro. Cada região dessa equivale a um ponto. Então, o score máximo é 10, que é considerado o normal. Cada alteração dessas estruturas, que são núcleo caudado, cápsula interna, núcleo lentiforme, ínsula, aspectos M1, M2, M3, e M4, M5 e M6, cada um deles que tiver com alteração, ou seja, sinais e efeitos de um processo isquêmico, quando a gente compara com o hemisfério contralateral, perde um ponto. E quanto menor o score aspects, menos esse paciente vai ser candidato para terapia de trombolítica ou terapia de reperfusão com a trombectomia. Porque a gente sabe que, nesse caso, a área já tem um infarto quase que estabelecido e o risco acaba sendo maior do que o benefício desses pacientes. Então, o aspects é um score que as pessoas têm que ficar cientes que ele existe, porque é o que a gente também usa do ponto de vista radiológico para indicar a terapia trombolítica e a trombectomia. Voltando um pouquinho na história, o RTPA ele começou a ser usado em 1995. Primeiramente, ele foi aprovado para uma janela de até 3 horas do início dos sintomas. Apenas em 2008, após o estudo ECAS, foi que se viu benefício em alguns casos, maioria dos casos, na verdade, excluindo pacientes maior que 80 anos e diabéticos e pacientes que têm alguma coagulopatia, maior até 4 horas e meia do início dos sintomas, que é o que a gente vem usando no nosso dia a dia. Em 2015, saiu o primeiro estudo mostrando o benefício da trombectomia mecânica nos pacientes com AVC agudo, que a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso agora. Então, as terapias que a gente tem disponível hoje no paciente que chega com um déficit neurológico agudo são a trombólise endovenosa, a trombectomia mecânica e a combinação da trombólise e a trombectomia. Em relação à trombólise endovenosa, trombólise química, a gente usa o RTPA, o alteplase, né, que é o fator tecidual de plasminogênio ativado, recombinante, a gente precisa do tempo. AVC é igual a tempo, então é essencial para a gente definir o início do tratamento desses pacientes. A gente sabe que uma a cada em 5 pacientes acabam tendo o que a gente chama de wake-up stroke. Então, o que é isso? Paciente que vai dormir e acorda no dia seguinte com déficit. A gente não sabe exatamente que horário que esse paciente teve o AVC.
E aí, daqui a pouco, a gente vai falar um pouquinho sobre isso, porque, antigamente, esses pacientes eles eram completamente excluídos da possibilidade de receber tanto terapia trombolítica quanto a terapia de trombectomia. Então, o RTPA a gente faz, nos casos, até 4 horas e meia. A dose do RTPA é de 0,9 miligramas com quilo, no máximo 90 miligramas, sendo que 10% da dose a gente faz em bolos e o restante a gente infunde em um período de 1 hora. Sempre realizando o NAIDS a cada 15 minutos e aferindo a pressão. Aqui tem uma meta-análise em que se mostrou, se evidenciou, que não tem benefício na infusão da alteplase depois de 4 horas e meia, que, na verdade, acaba sendo até um risco para alguns pacientes. E que pacientes maior que 80 anos têm um certo benefício, mas que aqueles menores que 80 anos acabam se beneficiando um pouco mais. Mesma coisa para o NAIDS. NAIDS tão altos que deixam... inferem para a gente que a área de isquemia ela é maior para o paciente ter mais sintomas, também o benefício acaba não sendo tão robusto, como NAIDS maior do que 22. Então, a gente já vê que NAIDS maior que 22, maior que 15, na verdade, a gente já vê pouco benefício na terapia trombolítica, mas que não é uma contraindicação. Quais são as contraindicações ao paciente para receber a terapia trombolítica? Paciente que teve um TCE grave ou um AVC nos últimos 3 meses, e o AVC aqui não importa se é uma hemorragia ou se é isquêmico. Hemorragia intracraniana, em qualquer momento, ela é uma contraindicação. Neoplasia intracraniana, neoplasia do trato gastrointestinal, se foi hemorragia em gastrointestinal nos últimos 21 dias, cirurgia prévia no sistema nervoso central, desde que tenha sido nos últimos 3 meses, sintomas que sejam sugestivos de HSA, então aquele paciente está muito rebaixado, teve uma cefaleia, tem uma rigidez de nuca, esse paciente é aquele que a gente tem que ficar de olho na tomografia e contraindicar no caso do mínimo sangramento. Se o paciente está hipertenso, uma PA sistólica maior do que 185 e a diastólica maior do que 110, se o tem sangramento interno ativo, se tem endocardite, dissecção de arco aórtico, discrasias sanguíneas, plaqueta menor do que 100 mil, uso de anticoagulante com INR maior do que 1.7 e uso do inibidor do fator 10A. Então, os novos anticoagulantes, eles são uma contraindicação absoluta em pacientes que estão fazendo uso para receber a terapia trombolítica. Complicações que podem acontecer durante a infusão da terapia. A hemorragia intracerebral ela é a mais importante e ocorre em 1,9% a 6,9% dos casos. Geralmente, a maioria das hemorragias elas estão relacionadas à reperfusão tecidual. Então, são sangramentos leves que não cursam com a hemorragia intraparenquimatosa. Acaba sendo mais algumas áreas de petequias porque o fluxo sanguíneo ele se restabeleceu naquele tecido, porque o tecido está friável, então acaba tendo esse sangramento pela reperfusão. Outra causa para a hemorragia intracerebral são AVCs que já seriam extensos e incapacitantes, ou seja, uma área de isquemia importante, já hipodensidades vistas na tomografia e que a gente já sabia que teria uma incapacidade importante. O que é que aumenta o risco do AVC? Diabetes, idade avançada, do sangramento. Diabetes, idade avançada, hiperglicemia, hipertensão não controlada, hipodensidade extensa na TC da admissão. Se o paciente evoluir com um declínio neurológico durante a infusão do RTPA, a infusão deve ser parada imediatamente. E esse paciente deve ser direcionado para uma nova tomografia de crânio, porque, de fato, pode ter havido um sangramento. E aí, paciente sangrou. O que é que a gente faz? Controlar a pressão e reverter o efeito fibrinolítico. A pressão, como eu já comentei, ela precisa estar menor do que 185 por 110 para o início da trombólise. Uma dúvida que muita gente tem é, tá, tudo bem, eu vou começar um nipride para esse paciente para tentar baixar a pressão, consegui baixar ou não consegui, o que é que eu faço? Conseguiu baixar, vamos embora no trombolítico. Se o paciente apresentar aumento durante a infusão, para a infusão, espera a pressão normalizar. Caso você ainda não tenha iniciado o trombolítico, você pode manter o paciente com o nipride, com o vasodilatador, e aí você vai medir essa pressão a cada 20 minutos. Se houver 3 medidas com espaçamento de 20 minutos e essa pressão ela não baixar, não estiver menor do que 185 por 110, esse paciente também tem uma contraindicação ao uso da terapia trombolítica, ele não vai poder receber pela complicação de hemorragia que ele pode ter.
Em relação ao efeito, reversão do efeito fibrinolítico, o que é que dá para a gente fazer? Os guidelines, eles citam crioprecipitado, 10 unidades, ou podemos fazer também ácido tranexâmico, uma dose de 10 a 15 miligramas quilo para esses pacientes. O crioprecipitado, ele pode ser repetido se, por algum acaso, ainda houver indícios de sangramento. E outra complicação que pode acontecer durante a infusão é o edema orolingual, como se fosse uma anafilaxia mesmo, e aí a gente trata igual uma anafilaxia, a gente pode lançar a mão de antihistamínicos, corticoide, então o que se fala é usar difenidramina 50 mg, clonitidina 50 e uma dexametasona 10 mg endovenoso. Terapia endovascular. Então a gente tem hoje a trombectomia mecânica, preferencialmente com o stent que ele é retrátil, tá? O cateter que é retrátil. Então, ele é o principal que a gente usa hoje em dia. Está indicado tanto para os pacientes que têm inegibilidade para o uso do RTPA, como também para aqueles pacientes que que vou falar daqui a pouco, mas que têm um wake-up stroke. Eles podem ser submetidos a esse tipo de terapia. Justamente por permitir também uma maior janela de tempo. Ela está indicada quando a gente tem uma evidência de oclusão grande vaso proximal. Então, carótida e artéria cerebral média, porções M1 e M2 da cerebral média. A taxa de reperfusão é excelente, próximas a 80%. E os critérios de inclusão para que o paciente seja submetido à trombectomia são maior que 18 anos, sintomas, eles têm que estar iniciados menos do que 6 horas, tem que ter um bom status pré-AVC, o ASPET, que é aquele score lá da tomografia, ele tem que ser maior ou igual a 6, lembrando que 10 é o normal, então a gente tem que ter no máximo 4 locais daquelas áreas que podem estar com sinais indiretos de isquemia, e o NIH, ele tem que ser maior do que 6. Então, aqui é só mostrando um exemplo de um paciente que tem, não sei se vocês conseguem ver, mas aqui ele tem uma hiperdensidade espontânea na artéria cerebral média, aqui nessa localização. Esse é um paciente que foi levado à arteriografia e a gente viu a oclusão. Aqui a gente vê que não tem o ramo da cerebral média, que seria a cerebral anterior, carótida interna. Então, falta o fluxo sanguíneo na cerebral média. Então, aqui após a injeção do contraste, retirado o trombo, e aqui a reperfusão após a terapia, a trombectomia. Aquele caso que eu mostrei no início, então aquele homem que foi encontrado pelo filho no banheiro, que estava hemiplégico, estava com desvio de olhar conjugado, tinha um déficit sensitivo e estava fásico. Então ele, do mesmo jeito, ele tinha uma alteração na artéria cerebral média, uma hiperdensidade espontânea, significando que aí nessa localização existia um trombo. Quando foi feito a tomografia com contraste, verificou-se a falha de enchimento na porção proximal da artéria cerebral média. E aqui na arteriografia, um achado interessante que a gente tem é que, na verdade, o fluxo desse paciente, ele parava ainda na carótida interna. Entretanto, se vocês conseguirem ver bem aqui, ele tem uma rede de colaterais, aqui à esquerda, que está mantendo fluxo sanguíneo nessas estruturas. Então, possivelmente, o NIH era só 22 por isso, porque ele tinha um hemisfério inteiro que não estava sendo vascularizado nesse momento. Então, para esse paciente, o RTPA ele foi iniciado em 55 minutos após o início dos sintomas. E ele foi levado para a trombectomia, já sendo funcionado com 67 minutos após o início dos sintomas. Então, aqui está mostrando a reperfusão após a trombectomia mecânica. E essa tomografia é uma TC que foi realizada 48 horas depois, mostrando apenas essa pequena hipodensidade aqui nos núcleos da base. Então, esse paciente, ele teve uma boa recuperação, ele evoluiu depois da trombectomia com NIH de 3, e depois de 3 meses esse paciente estava sem nenhuma incapacidade, vida normal. Então, para vocês verem a necessidade da gente avaliar esses pacientes o mais precoce possível e a gente indicar essas terapias. É super importante porque o RTPA a gente não está esperando uma melhora naquele momento. Todos os estudos, eles visaram observar uma melhora desses pacientes em até 90 dias do início dos sintomas, que é a escala de ranking modificada que a gente utiliza para ver a avaliação posterior desse paciente. Situações especiais. O que é que a gente tem? Paciente que
pode ser submetido a trombólise química e que está usando varfarina. Como que a gente faz? A gente sabe que o INR ele não pode estar maior do que 1.7. O que o guideline fala é que, se a gente tiver condições, tivermos tempo, e em até 3 horas a gente conseguir dosar esse INR, e se ele tiver menor que 1.7, a gente está autorizado a iniciar o uso do alteplase. O alteplase e os novos anticoagulantes orais é uma contraindicação absoluta, como eu já comentei. E que se o paciente chegou no pronto-socorro e está melhorando dos sintomas. Se é um paciente que não tem um déficit incapacitante, se ele está melhorando, a gente deve aguardar. E se ele ainda tiver uma piora dentro das 4 horas e meia de janela, voltar a ter um NIA de maior e que se enquadre nos critérios sem contraindicação para a terapia trombolítica, ela deve ser feita. E os pacientes com ECAP stroke, que é aquela situação que hoje é o que tem mais se feito estudos. Então, hoje em dia, a gente tem focado muito mais nesses pacientes, porque a gente sabe que tempo é cérebro e a gente ainda pode fazer coisas para esses pacientes, dependendo do momento em que eles tiveram AVC. Então, aqui a gente entra nesse conceito de penumbra e essa ampliação da janela terapêutica. O que é que a gente tem? O que é penumbra? Ocorre isquêmico, que é onde realmente está tendo a isquemia, é a área em volta da isquemia em que a gente já tem uma disfunção celular, mas que a gente ainda não tem uma isquemia propriamente dita. Os sintomas, ele é tanto a junção do core isquêmico quanto dessa área de penumbra, é o que a gente vê no paciente. O AVC, ele pode ser o core isquêmico, a penumbra e o processo de oligoemia que ele está acontecendo naquela localização. E o tratamento de reperfusão em janela ampliada, ele vai levar em conta esses conceitos e o conceito de mismatch, que é o que a gente vai avaliar tanto por via radiológica quanto quanto pela clínica do paciente. Então, o mismatch, ele pode ser pela perfusão versus o core isquêmico, ele pode ser clínico-radiológico e ele pode ser completamente radiológico, também levando-se em consideração apenas duas sequências de ressonância, que é a sequência de difusão e o flare. Então, a perfusão e o core isquêmico é simplesmente a gente ver a área de penumbra, área que a gente ainda consegue salvar, área que não está isquemiada. Então, como a gente consegue ver isso? Com tomografia, com contraste ou com ressonância. Então, a gente vai avaliar o core isquêmico e a penumbra. Geralmente, geralmente não, é feito por software, isso aí. Rafaela? Tá? Oi? Rafaela? Os slides desapareceram da tela. Ué. Voltou? Não, ainda não. Ainda não. Deixa eu ver. Estão conseguindo ver agora? Ainda não. Nada, já parei de compartilhar, já compartilhei de novo. Vamos ver se vai aqui. Nada? Para mim ainda não, também. Ó, peraí. Não. O que aconteceu aqui? Deixa eu tentar de novo parar de compartilhar. Ainda nada. Ainda nada. É, será que seu computador está ligado na energia? Está no cabo? Tá, tá sim. Tá, né? Tá no cabo. Uhum. Não. Não apareceu nada diferente aqui para mim. Você quer sair e entrar de novo, talvez? É, acho que talvez fazendo isso, talvez dê certo. Não estão vendo minha tela, nada, né? Eu, pelo menos, não estou vendo. Alguém mais está vendo, pessoal? Não, que também não. Nada, né? Tá, vou tentar sair e entrar de novo, tá? Joia.
Oi, voltei. Deixa eu tentar aqui novamente. E aí, conseguiram ver alguma coisa? Ainda não. Ixi. Cadê os técnicos? Teve um momento de falha na sua voz e foi o momento que sumiram os slides. Acho que isso dá uma pane aí. Nossa, que estranho. Não tá aparecendo nada diferente aqui para mim. Nada, voltou, já bem... Voltou. Foi? Pronto. Então, vamos lá. Então, vamos lá. Como eu ia fazer, falando, né? É o que a gente está vendo, são os wake-up strokes, em que a gente tem visto essas questões radiológicas para a gente conseguir indicar as terapias para esses pacientes que antes eles eram excluídos de todos os estudos. Então, o que é que essa... Vocês pegaram essa parte aqui? Vocês viram esse slidezinho aqui do mismatch? Não, o slide a gente não viu, não. Só a sua fala mesmo. Certo. Enfim, então vamos lá. A perfusão iuca isquêmico, ele é visto por tomografia com contraste ou por ressonância. Ele é feito por um software que chama Rapid. E ele avalia três coisas na tomografia e na ressonância. Vai avaliar o fluxo sanguíneo cerebral, o trânsito tempo de trânsito médio das células sanguíneas naquela localização e o volume cerebral naquela porção. E depois disso, ele vai fazer um cálculo em que a gente vai avaliar se o tempo máximo ele é maior do que 6 segundos e a gente vai ter uma taxa para a gente indicar se aquela área de penumbra ela é uma área que dá para a gente salvar, se existe um risco aumentado da gente fazer terapias de reperfusão nesse paciente. Então, aqui eu trouxe um exemplo. Aqui é o software em que a gente observa aqui no ar a questão do fluxo sanguíneo cerebral. O que é que a gente vê? Ele mais roxinho, ele é menor. Então, aqui no hemisfério esquerdo, quando a gente compara com o hemisfério direito, a gente vê que tem uma redução de fluxo sanguíneo cerebral aqui nesse hemisfério esquerdo. Então, ali está tendo um evento cerebrovascular. Quando a gente vai olhar o tempo de trânsito, ele está aumentado nessa região que está sofrendo o processo isquêmico. Incrivelmente, nesse paciente, a gente tem um volume de volume cerebral que está basicamente perto do normal. Então, significa que a gente tem um core isquêmico naquela região, mas que a gente também tem uma área de penumbra aumentada, que é isso aqui que a gente está vendo, e que é uma área que a gente pode salvar. Então, quando a gente joga lá no software, o que é que a gente vê? Ele vai mostrar para mim o core isquêmico, que é essa porção aqui de baixo, que a gente está vendo de roxo. Então, isso aqui é a isquemia que de fato está acontecendo. O volume de isquemia que ele me dá, o software, é 5 ml. E aqui em verde, a gente está vendo a área de penumbra. E essa área de penumbra, ela é 107. Então, o que é o mismatch? Ela é uma diferença entre a área de penumbra e a área de isquemia, em que a gente vai ter um volume de 102. Então, como que a gente vai levar esse paciente para fazer terapia de reperfusão? O COR tem que ser menor do que 70 ml, que é isso aqui que a gente está vendo. A taxa de penumbra core tem que ser maior do que 1.2, então a penumbra ela tem que ser pelo menos 20% da área de isquemia e o volume de perfusão ele tem que ser pelo menos 10 ml, que esse paciente preenche critério. Então esse é um paciente que acordou com sintomas e a gente não sabe em que momento começaram os sintomas. Então esse software ele ajuda a gente na tomada de decisão entre a trombólise e a trombectomia. Então esse paciente ele é candidato. A gente também tem o mismatch clínico radiológico e o DWI flare, que na verdade acaba sendo a olho nu do neurologista ou do médico que está lá, o radiologista. Então, o que é que a gente faz? A gente submete o paciente a uma ressonância na hora que ele chega e a gente vai fazer algumas sequências. As principais são a sequência de difusão, que é onde a gente vai ver a questão do edema citotóxico que começa a acontecer logo no início do processo de AVC. Então, nas primeiras horas, a gente já tem uma alteração na difusão por edema citotóxico no processo de AVC. Só que o FLE, que é uma sequência que a gente costuma ver,
também um AVC, mas ele só altera tardiamente. Então, a gente vai fazer essa diferença. Se um paciente chega e tem um DWI, que é a sequência de difusão alterada, e um FLER que não está alterada, significa que ele tem menos do que 6 horas do início dos sintomas, porque o FLER ele só começa a alterar depois de 6 horas. Já se o paciente tem tanto alteração no DWI quanto no FLER, ele é um paciente que não está indicado à terapia, porque a gente já está vendo área de isquemia acontecendo, então ele não pode ser submetido, já tem mais do que 6 horas de sintomas. Então, isso é o que a gente tem usado nos ensaios clínicos atuais para a gente aumentar o tempo de janela para esses pacientes. Então, a gente tem vários estudos que já saíram mostrando um tempo de tratamento, um NNT muito bom usando esses mismatches. Então, a gente tem o Extend, o Wake Up Trial, todos eles utilizando esses softwares que, para a gente conseguir usar na prática clínica, a gente precisa ter o software. Não tem como. A gente só com software consegue fazer a tomada de decisão para esses pacientes. Não vou entrar muito em detalhes, porque isso aqui é coisa mais para a questão de tomada de decisão do neurologista. Em relação à ressonância, fazer a ressonância no pronto-socorro vai atrasar a tomada de decisão? Saiu um estudo em que ele mostrou que o que é que a gente precisa da ressonância? A gente precisa do SCALT, do DWI, que é o difusão, o FLER, o gradiente eco, que é o T2, e para a gente observar se tem sangramento, e o TOF, que é a arteriografia, angiografia, na verdade, da ressonância, que não usa contraste. Então, aqui nessa coluna, o que a gente vê é o tempo de aquisição de cada sequência. Então, no total, a gente tem 10 minutos para a gente fazer a ressonância no pronto-socorro. Então, a ressonância é algo que pode ser feito nesses pacientes quando a gente não tem esse software e que ajuda na tomada de decisão para indicar a terapia de reperfusão nesses pacientes que têm wake-up stroke. Então, algo que a gente pode levar para o nosso dia a dia. Então, como é o manejo desses pacientes que receberam terapia de reperfusão? A gente tem que manter uma pressão menor do que 180 por 105 nas primeiras 24 horas, durante a infusão e após as 24 horas, né, do RTPA. Em relação à trombectomia, isso vai variar, porque a gente tem um score que a gente leva em conta, que é o TICE, que depende do quanto de reperfusão esse paciente teve. Claro que quanto mais reperfusão esse paciente apresentou, menos a gente vai precisar deixar essa pressão maior para garantir um fluxo sanguíneo. E é até perigoso a gente deixar mais uma pressão mais elevada, porque esses pacientes podem ter sangramento. Então, quanto melhor a taxa de reperfusão, menor são os alvos pressóricos para esses pacientes. O controle da glicemia, ele deve ser feito, já foi visto que pacientes que têm hiperglicemia, ela está associada a um pior desfecho. Exames laboratoriais, eles devem ser coletados assim que o paciente chega no pronto-socorro e a gente não deve atrasar a tomada de decisão de maneira nenhuma, a não ser naquelas situações especiais. E um eletrocardiograma deve ser feito nesses pacientes assim que na chegada. Ainda nos cuidados pós-reperfusão, esses pacientes eles devem ser admitidos em uma unidade crítica ou especializada. O controle da PA, como eu já comentei, os alvos vai depender da terapia utilizada, se foi RTPA, tem que manter aquela pressão que eu acabei de falar. E geralmente, quando tem a terapia, a trombectomia, a gente acaba mantendo uma pressão em torno de 140 a 160 milímetros de mercúrio. A avaliação neurológica ela deve ser seriada nesses pacientes pelo risco de piora que pode acontecer. E caso exista uma piora neurológica, esses pacientes devem ser imediatamente levados para uma tomografia de crânio, tá? Pacientes que foram submetidos ao RTPA ou à trombectomia, eles precisam de uma nova imagem após 24 horas, principalmente para a gente ver se teve complicações relacionadas ao procedimento. A hiperglicemia, como eu já falei, a meta é sempre manter essa hiperglicemia menor do que 180. Os estudos não citam hipoglicemia como algo que foi determinante para o desfecho desses pacientes. E aí, muitas pessoas já me perguntaram, e o tenecteplase, que é algo que vocês já estão acostumados a fazer na emergência para tratar infarto, infarto agudo do miocárdio? A gente ainda não tem uma posição, sabe-se que é uma medicação que tem tudo para dar certo aí, os primeiros indícios parece que é uma medicação que vai ter benefício. Já se mostrou um benefício com a dose 0,25 miligramas. O bom da medicação é que a meia-vida ela é maior do que o da alteplase, então ele só é dar o bolus e o paciente já está tratado, já foi feita a terapia trombolítica. E a gente tem vários estudos em andamento com vários tipos de pacientes, com o início dos sintomas até
4 horas e meia, pacientes que têm oclusão de grandes vasos, pacientes que estão na janela estendida, mas a gente ainda não tem uma conclusão sobre o tenecteplase. Não é algo que a gente tem utilizado na prática por falta de evidência comprovada, mas vários estudos estão em andamento e parece que os resultados serão promissores. E agora, vamos dar uma pincelada rapidinho no AVC hemorrágico, que é menos comum do que o AVC isquêmico na prática clínica, mas que também é importante a gente saber manejar. Esses pacientes também, assim como o AVC isquêmico, eles precisam de um manejo rápido, início do tratamento. A causa do sangramento, ela deve ser identificada o mais precoce possível. Pacientes que estão em uso de anticoagulante, antiagregante, dupla antiagregação, pacientes que têm discrasia sanguínea, ou pacientes que são hipertensos e estão descontrolados, que são os casos mais comuns da gente ver no pronto-socorro. E exame neurológico seriado é super importante para a gente avaliar se essa hemorragia ela está aumentando. Então, pioras neurológicas estão associadas a um aumento de sangramento. O controle pressórico ele é imprescindível nesses pacientes. A APA ela deve ser reduzida, tem que estar menor do que 220, e o alvo nas primeiras 2 horas é manter uma APAS entre 140 e 160. Para isso, a gente lança a mão de drogas endovenosas, pelo menos nas primeiras 24 a 48 horas, porque é mais fácil da gente conseguir tatear. Mas já começamos também antipertensivos orais nesses pacientes. E as terapias endovenosas, elas estão relacionadas ao menor efeito sobre a expansão do hematoma. Em relação à hipertensão intracraniana, que é o grande medo, já que a gente está tendo efeito de massa por sangramento intracraniano. O que é que a gente deve observar nesses pacientes? Se está tendo alteração pupilar, se está tendo uma anisocoria, se existe paralisia de nervo abducente, que é o sexto nervo, se o paciente está evoluindo com sonolência progressiva e ficar de olho na tríade de Cushing, que é a bradicardia, a hipertensão e a depressão respiratória, porque nesse caso os pacientes devem estar evoluindo com a hipertensão intracraniana e devem ser levados a uma tomografia de crânio com urgência. A hipertensão intracraniana ela tem vários mecanismos. O efeito de massa do sangramento é o principal, mas pode ser decorrente de uma hidrocefalia por obstrução, por exemplo, lá do quarto ventrículo, se for um sangramento na região cerebelar, pelo próprio edema cerebral relacionado ao sangramento, se teve um ressangramento, então por isso é importante fazer uma tomografia em 24 horas para a gente avaliar se esse sangramento, se esse hematoma, ele está estável, se ele ainda continua sangrando. Medidas para hipertensão intracraniana, manter cabeceira elevada, tratar a hipertemia desses pacientes, considerar um sódio um pouco mais elevado, maior do que 135, chegando até mais ou menos 155, evitar soluções hipotônicas, realizar terapia osmótica nos casos graves, como salina hipertônica e manitol, e realizar as terapias de resgate naqueles pacientes que forem candidatos, como hiperventilação para manter um PaCO2 entre 30 e 35, induzir coma farmacológico, aí usando propofol e outros anestésicos, e realizar bloqueio neuromuscular naqueles pacientes mais graves. Avaliação cirúrgica. Quando que é necessária nos pacientes? A gente não indica a cirurgia para todos os pacientes e ela deve ser criteriosa. Então, quando existe uma hemorragia cerebelar que tem uma extensão maior do que 3 centímetros e que esse paciente apresenta uma deterioração clínica, quando existe uma hemorragia intraventricular e que esse paciente está evoluindo com uma hidrocefalia e que isso, o sangramento está impedindo a reabsorção e a circulação licórica, e a hemorragia que seja hemisférica, desde que ela esteja a poucos centímetros do córtex, geralmente 1 centímetro do córtex associado a uma piora clínica, também indicação de evacuação do hematoma, a fim da gente melhorar o desfecho desses pacientes. Em relação a crises convulsivas, isso serve tanto para o AVC isquêmico quanto para o AVC hemorrágico. Não precisamos deixar profilaxia química para esses pacientes. Claro que se o paciente teve crise, a gente vai tratar, mas a gente não precisa deixar uma profilaxia, não é para deixar edental para todo mundo. Então, se teve crise, tanto na admissão quanto domiciliar, os fármacos devem ser iniciados e aí o neurologista vai acompanhar a necessidade de manutenção ou não desse antiepilético. E sempre realizar a preferência por medicação endovenosa pelo melhor manejo desses pacientes e facilidade na reversão dos sintomas, caso ele evolua com algum efeito adverso relacionado à medicação. E
É basicamente isso, é uma pincelada sobre o que a gente encontra, principalmente no AVC agudo na emergência. É, tem muita coisa para a gente falar sobre AVC, tem muita coisa nova saindo, então a gente está sempre tendo novidade. E eu estou aqui aberta, se vocês quiserem perguntar alguma coisa que eu não falei, que vocês tenham curiosidade. Então, estou aqui à disposição. Muito obrigada. E aí, okay. Pessoal, alguém tem alguma pergunta? Eu tenho. Boa noite, Rafaela. Eu faço muito plantão noturno e eu vi que logo no começo da sua aula você falou que o tempo ideal para a tomografia estar laudada pelo radiologista seria 45 minutos, né? Então, a gente que tem o telelaudo à noite é praticamente inviável. Uhum. E o que a gente tem tentado fazer, pelo menos no plantão, eu mando a imagem para o neurologista de sobreaviso pelo WhatsApp, enfim, filmo. Sim. Isso tenta... Agora, talvez fosse interessante tentar ver com o pessoal, já que está se aperfeiçoando o protocolo AVC, para que esses casos, quando chegasse com lá, certeza, desse uma agilidade, né, nesse... Exatamente. Prioridade, né? Exato. Entendeu? Priorizar esses pacientes é super importante, porque isso implica na tomada de decisão da terapia que a gente vai fazer com esse paciente. Então, como a gente está montando o protocolo, é ideal que a gente converse com a galera da radiologia para a gente ter esse laudo o mais precoce possível. Mas, perfeito, na ausência deles, por enquanto, a gente pode ir fazendo esse bate-bola de vocês mandarem para a gente, porque pelo menos não fica sem descoberto, né? Isso, isso. Perfeito. Mais alguém quer perguntar alguma coisa? Eu tenho uma pergunta. Aquele paciente que chega fora da janela e aí investigou, fez aquela parte do wake-up stroke e aí viu que ele não tem indicação de reperfusão. Quais são as condutas e o tratamento indicado para esse paciente? Ele vai para unidade aberta, para o quarto? Ele vai para UTI? O que é de medicação que a gente tem que deixar para ele? Isso é uma boa pergunta, pensei em colocar sobre isso e acabei não colocando. Então, vamos lá. Paciente que não é candidato à terapia trombolítica, ele preferencialmente tem que ir para um leito de terapia intensiva, porque a gente sabe que nas primeiras horas, nas primeiras 24 horas do AVC, principalmente, existe um risco de piora. Então, esse paciente ele pode deteriorar sem ninguém estar vendo lá no quarto. Então, esse paciente precisa de uma monitorização pelo menos por 48 a 72 horas, que a gente sabe que é o pico do AVC piorar. E aí a gente inicia as medicações com AVC isquêmico, já começa com, pelo menos, com antiagregação simples. No caso de ter indicação de dupla, por estudos que foram feitos, o neurologista vai orientar a fazer isso. E estatina de alta intensidade. Manter PA tem que estar maior do que 220 por 120, aliás, até 220 por 120, para a gente garantir um fluxo sanguíneo cerebral adequado para esses pacientes. Em relação à investigação, a gente acaba pedindo, principalmente, ressonância, ultrassom dupla de carótidas, eco, eletro. A gente faz o kitzinho neuro para a gente investigar e tentar entender o mecanismo pelo qual se deu esse AVC. Mas de medicação, basicamente, é manter a estatina, evitar hipotermia e hipertermia, principalmente, e evitar hiperglicemias nesses pacientes. Perfeito. Outra coisa que eu ia colocar no slide e acabei não colocando é para aqueles pacientes que foram trombolizados, o AS ele está contraindicado até realizar a tomografia de controle em 24 horas por conta de risco de sangramento. Esses pacientes eles precisam de avaliação multiprofissional, tanto com físio, com fono. Então, geralmente, esses pacientes eles vão precisar de sonda nasoenteral e essa sonda ela não vai poder ser parada nas primeiras 24 horas. Então, esse paciente precisa ficar em jejum e receber aporte calórico endovenoso. Perfeito. E a profilaxia TEV química, depois de quanto tempo da trombólise? 24 horas, desde que não tenha havido sangramento. Se, por exemplo, foi um paciente que trombolizou e aconteceu de ter um sangramento por conta da reperfusão, da recanalização. Então, nesse caso, a gente precisa esperar mais 24 horas,
repetir um atomo para a gente comparar com o atomo de controle e ver se esse sangramento ele está estabilizado. Estando o sangramento estabilizado, ele pode tanto receber AS quanto profilaxia química. Joia. Alguém tem alguma pergunta, pessoal? Acho que não, Rafa. Sua aula foi tão boa que tirou todas as dúvidas. De todo mundo. Que bom, que bom. Vamos tratar os AVCs. Isso. É super importante mesmo, porque, como você falou, né? Tempo é cérebro ali. Então, a gente tem que realmente levar com muita importância todo paciente que chega com sintoma. E adiantar o máximo que a gente puder a vida dele. Isso, exatamente. Então, pessoal, se ninguém tem mais nenhuma pergunta, vamos encerrar. Rafaela, muito obrigada pela aula. Nada. Foi muito boa. Eu que agradeço. Excelente. Acredito que para nós da emergência foi realmente muito importante. Obrigada mais uma vez. Boa noite. Tchau, tchau. Obrigada, eu que agradeço. Tchau, pessoal. Tchau, boa noite. Boa noite, pessoal. Obrigada.